Hi. As you already know, je change de personnalité conforme a língua que eu uso. But there is an important fact I forgot to mention. Ces trois personnalités sont toujours ensemble. Inside da mesma tête. Hi, tout le monde! As you know, eu sou brasileira, então eu uso português every day. And I also live in Ireland. It means that I also speak English tous les jours. Et aussi, je travaille en français, alors j'utilise aussi le français todos os dias. Il faut que je vous dise une chose, it's not always easy de falar mais de uma langue tous les jours. Everything é mélangé et il n'y a pas de bouton pour ligar ou desligar. Des fois je pense en anglais, sometimes I think in French, et às vezes eu misturo tudo. Ça dépend un peu de qual língua eu aprendi that word, or if I've used aquela língua recentemente. Ça devient très hard de pouvoir écrire bem. I'll give an example. Les mots organisés en français prend la lettre S. A palavra organizar em português se escreve com Z. And the word to organize in English, we can choose between S or Z. Ça fait une belle confusion na minha cabeça. Tem também aquelas palavras que são parecidas between a language and the other one, but no significado é diferente. Alors, des fois, I think in one language et j'essaye de traduire vite fait e eu tenho uma tradução errada. Vamos ver um exemplo. En français, on va utiliser finalement. Num caso que em português a gente utilizaria no final das contas. Alors, en français, finalement, e em português, no final das contas. Às vezes, I'm speaking to somebody, and I think in French, finalement, je suis restée à la maison. E eu tento traduzir isso bem rápido para o português, and instead of saying, no final das contas, eu fiquei em casa, je dis, finalmente, eu fiquei em casa. O que não faz muito sentido, né? Eh oui, je commence à faire des confusions avec ma langue maternelle, dis donc. Sometimes I'm afraid of being rude to people porque eu não tenho certeza do peso des mots que je suis en train d'utiliser nessa língua que eu tô falando. D'ailleurs, c'est comme ça que j'ai pu gravar o vídeo dos tipos de cu que vocês conhecem do começo do canal. Quando eu gravei aquele vídeo, les mots cu n'avaient plus le même poids qu'il avait en portugais. It wasn't a bad word anymore, because the sound for me was tão normal. Alors, les gens qui estão comigo o tempo todo, ils sont déjà un peu habitués que eu vou trocar between a language and another. Mas se eu não conheço a pessoa muito bem, il va falloir que je fasse un effort pour penser et parler aussi with only one language. Se você conseguiu acompanhar esse vídeo, congratulations! Mas se tu n'as pas arrivé à tout suivre, don't worry about that. Porque muitas vezes, nem eu mesma, I manage to understand everything, je pense. Alors, ce n'est pas très grave. Mas se você tiver com vontade de entender o que eu tô falando, você pode começar o vídeo de novo e ativar as legendas. Il y a des sous-titres en français, subtitles in English e, claro, tem também legendas em português. And don't forget, você pode me seguir nas redes sociais e você pode também laisser un pouce ici pour dire que t'aimes. Or you can like the video as well. Ou você também pode curtir o vídeo. Aqui embaixo. Aqui. Até a próxima, pessoal. Tchau.